Uma revolução começou em Rojava há 7 anos, mudando radicalmente a vida de milhões de pessoas. O povo curdo uniu-se a diversos outros povos da região e se organizou em conselhos autônomos, comunas e cooperativas, libertando-se assim da ditadura do regime de Assad. Formularam uma sociedade comum para além do Estado e do capitalismo. A organização das mulheres tornou-se a força motriz da revolução social e política da região e desenvolveu-se um projeto multiétnico, multireligioso e singular, que hoje garante a coexistência pacífica de milhões de curdos, árabes, assírios e yazidis, armênios, cristãos e muçulmanos. Por tudo isso, tal experimento revolucionário sempre foi visto como um problema para os poderes regionais, seja pelos governos de Assad na Síria e Erdoğan na Turquia, ou pelos imperialistas ocidentais. Estamos hoje diante do consulado turco em Belo Horizonte, porque nos últimos meses as ameaças da Turquia contra a Federação Democrática do Nordeste da Síria atingiram um novo nível. O governo de Erdoğan anunciou que está pronto para invadir Rojava, o que pode reacender a guerra civil no país. O presidente turco quer massacrar todas aquelas pessoas que derrotaram o grupo terrorista conhecido como Estado Islâmico e agora vivem em paz e liberdade. Mas se o governo turco e seus capangas esperam que seus sonhos de genocídio se tornem realidade, eles não levaram em conta a resistência das Unidades de Defesa das Mulheres, YPJ, e as Unidades de Defesa do Povo, YPG, e especialmente a resistência do povo do norte e no leste da Síria. A cooperação militar, econômica e diplomática entre a Turquia, os Estados Unidos, a OTAN e os países europeus deve ser denunciada e atacada politicamente. Nenhum apoio para Erdogan, seu regime autoritário e sua guerra. Todos os movimentos sociais precisam colocar a questão em suas agendas. Na mídia, nas ruas, nas fábricas e nas salas de aula. Precisamos agir em solidariedade e cumprir nossa responsabilidade de defender essa revolução. Portanto, tomar as ruas, realizar ações, ocupar, perturbar e bloquear. Mostre aos responsáveis nos governos e nos locais de trabalho o que você acha da guerra deles. Juntos poderemos parar mais uma agressão da Turquia. Chega de guerra no norte da Síria. A revolução em Rojava sairá vitoriosa. Todo fascismo será esmagado.